Senhores, recebemos a informação, comando da Força Aeronaval. Seremos empregados com evacuação aeromédica a bordo do NDCC Almirante Saboia. Mais informações vai receber a bordo do navio. Sabemos a posição aproximada dele, a 15 milhas ao sul da ponte de Cabo Frio. Então, senhores, vamos dar continuidade aqui ao nosso briefing. A aeronave já está pronta para decolagem, está posicionada e abastecida. As condições meteorológicas do navio já confirmou, estão boas, o estado do mar também está bom. Já possuímos informações do navio se o médico vai acompanhar o paciente até São Pedro da Aldeia? Sim, o navio informou que o médico vai acompanhar o enfermo até São Pedro da Aldeia. Alguém tem mais alguma dúvida? Então o briefing está encerrado, vamos embarcar imediatamente. Naval, o início oficial e real foi com a criação da Escola de Aviação Naval em 1916, quando era ministro o almirante Alexandrino Faria de Alencar. E ele era um homem bastante interessado, preparado, e na época a mídia Brasil, no Rio de Janeiro especialmente, fazia muita pressão para que as Forças Armadas, Exército e Marinha, que era o que existia, criassem suas aviações também. A aviação era uma coisa nova, né? A aviação naval começa bem antes até da invenção do avião. Nem todo mundo sabe que em 1902, Santos Dumont voou em Mônaco sobre o mar pela primeira vez com um dirigível. E ele lá de cima percebeu e depois declarou que a aeronave é o inimigo natural do submarino. Aqui no Brasil, o Brasil estava entrando num programa de construção naval grande, que acabou sendo liderado pelo almirante Alexandrino, e o submarino fazia parte desse programa. E Alexandrino, muito habilmente, percebeu a importância da aviação e começou a planejar a aviação naval bem antes da eventual criação da Escola de Aviação Naval. A Escola de Aviação Naval adquiriu 3 aerobots, como eles chamavam, é um hidroavião da fábrica Curtis, americana, que chegaram aqui no Brasil com um mecânico que era um instrutor também, para montar e começar a dar a instrução de voo. Esses aviões que nós compramos inicialmente tinham muitas fragilidades, né, e muitos problemas, de forma que você não tinha como fazer voos de grande autonomia, grande distância, tinha pouca velocidade. E ir daqui, do Rio de Janeiro à Ilha Grande, já era uma proeza. Foi o primeiro raid aéreo que eles fizeram. Falam Ilha Grande, mas eu acho que eles foram para a Enseada Batista das Neves, onde é o Colégio Naval. E era a Escola Naval nessa época. Foi realizado também o primeiro transporte de mala postal aérea, civil e militar, né? O transporte do Santos Dumont, pela primeira vez também numa aeronave militar, e do presidente da República, então, Venceslau Braz. Um outro ponto de bastante relevância foi a participação de aviadores navais brasileiros na Primeira Guerra Mundial. Eles ficaram embarcados no 10º grupo de operação de guerra da Royal Air Force. Na época, o meu pai era considerado ás, porque fundou a primeira esquadrilha acrobática da Marinha, ele, o Brigadeiro Cal, que depois foi ministro da Aeronáutica, e o Menescal. Eram os 3, Petit, Cal e Menescal. Estava-se aprendendo a arte de voar, reconhecendo aquela máquina, que era uma máquina estranha para todos nós, que vivíamos no plano aqui, no chão, vamos dizer, no mar, e não no ar. Então era uma questão até um pouco de aventura. A aviação naval entrou até em
em operações contra-revolucionárias, porque foi uma época em que o Brasil, entre 20 e 30, sofreu umas três revoluções e de 30 a 40 mais umas duas ou três. Então, nessas épocas, a operação da Força Aeronaval foi grande. Desde muito tempo, discutia-se a montagem de uma arma aérea independente. Desde mais ou menos 1920, um general italiano chamado Giulio Douay publicou um livro chamado O Domínio do Ar, que foi muito influente no mundo inteiro. Aqui no Brasil, a aviação do Exército, que é posterior à aviação naval, e a aviação naval, começaram a ficar intrigadas com essa ideia. E a oficialidade foi se convertendo a ideia de uma aviação independente. O processo foi crescendo até que chegou aos oficiais generais e no dia que conseguiram convencer Getúlio Vargas, a coisa estava feita. Foi criado o Ministério da Aeronáutica, as Forças Aéreas Nacionais, que depois passaram a chamar a Força Aérea Brasileira, e a aviação civil também. Foi em 1941. E a Marinha perdeu sua aviação naval. Então, para mim, houve o problema da doutrina, o problema da falta de navio operando com a aeronave e, principalmente, do navio aeródromo. Os americanos, em 1922, já estavam fazendo o naviozinho deles adaptado lá. Nós não tínhamos mais ninguém para apelar, porque não havia Senado, Câmara de Deputados, isso tudo estava fechado. Estavam sob um regime de Estado Novo, presidente Getúlio Vargas. Ele pegou, para criar a Força Aérea, pegou a metade dos aviadores da Marinha e do Exército. Né? Para não ter discussão nem com a Marinha, nem com o Exército, ele foi botar o primeiro comandante aeronáutico, um médico civil. Aí botaram o Salgado Filho. Bom, com o fim da primeira fase da aviação naval, o Brasil entrou na Segunda Guerra Mundial e, principalmente, a Marinha sem o seu componente aeronaval. A Segunda Guerra mostrou que a aviação naval era absolutamente fundamental. Foram várias batalhas que demonstraram isso. Curiosamente, a primeira delas foi um ataque à base de Taranto, em que uma meia dúzia de biplanos afundou quatro encouraçados italianos e transformou o balanço de força no Mediterrâneo. Isso aconteceu alguns meses antes da criação da FAB. Depois veio o ataque a Pearl Harbor, a Batalha de Midway. Tudo isso mostrou que o porta-aviões era o verdadeiro navio capital, não mais o encouraçado. Segunda fase, nós começamos no escuro e tal, até que apareceu a criação da Daerme. Mas não que a Marinha tenha esquecido a aviação naval, ela veio aos poucos lembrando que queria a sua aviação de volta, até que quando houve a reorganização administrativa da Marinha, criou-se a Diretoria de Aeronáutica da Marinha, porque aí essa diretoria começou a tratar dos assuntos de aviação, porque ninguém estava tratando disso. Bom, basicamente a finalidade da existência da Diretoria de Aeronáutica da Marinha é servir como apoio à aviação naval. Esse apoio ele tem algumas vertentes. Basicamente, a vertente técnica, onde a gente dá suporte a várias ações de caráter técnico, de manutenção das aeronaves, enfim, uma ligação com os fabricantes. Ela tem a função de obtenção, é ela que faz o estudo dos novos meios, faz os relatórios de execuibilidade, né? E tem uma outra parte que não é muito falada, mas que não por isso menos importante, que é o Serviço de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos da Marinha, que é um órgão integrante do Sistema de Prevenção de Acidentes Aeronáuticos do Brasil, né? Ele existe desde 1972 e cuja finalidade é preservar o bem mais valioso que pode existir, que é a vida das pessoas. Em cerca de 1960,
A Diretoria de Aeronáutica da Marinha criou o Centro de Instrução, conhecido como CIAN. Ele tinha que ter a capacitação para formar todo o pessoal ligado às atividades aéreas dentro da Marinha. E nós começamos a formar os pilotos dentro do CIAN, pilotos de helicóptero, asa rotativa. Os de asa fixa eram formados até em aeroclube, iam fazer curso em aeroclube, né, para depois ganhar sua asa fixa. Foi um início muito difícil. Com o tempo, a Marinha começou a se interessar mais ativamente no processo. Chegaram helicópteros com os primeiros navios hidrográficos, com Sírios e Canopus. Começou a se voar de helicópteros aqui e a Marinha adquiriu alguns aviões. E, enfim, aí as coisas foram avançando, criou-se um esquadrão de instrução, a Marinha começou a querer operar, ter algum apoio de helicóptero, criou-se um esquadrão de helicóptero de emprego geral, não no papel, porque no papel o primeiro esquadrão de emprego geral foi criado bem depois, mas já existia. E assim ela foi evoluindo até o ponto em que a Marinha resolveu comprar um navio aeródromo e comprou, isso já em 1960. A chegada do navio aeródromo ligeiro ou porta-aviões Minas Gerais foi um marco, ou até mesmo podemos considerar que um desafio, porque levou a Marinha a formar todo um pessoal para operar numa plataforma que receberia suas aeronaves, né, na sua plenitude. Agora, tem uma visão muito interessante, que realmente passa a ser considerada aviação genuinamente naval em cima de uma plataforma que poucas marinhas no mundo, naquele momento, saberiam operar. Mas isso incluiu o preparo dos nossos oficiais aviadores. Então, um grupo de oficiais aviadores foi para os Estados Unidos se preparar com a Marinha Americana para vir operar o porta-aviões. A FAB queria colocar os aviões no Minas e a Marinha não queria. Queria colocar os seus pilotos. Então essa briga veio num crescente em que isso tudo foi parar no Estado-Maior das Forças Armadas. Naquela época ainda havia um litígio grande político entre a Marinha e a Força Aérea Brasileira acerca da operação do Minas Gerais, e que depois acabou ficando só com a Marinha. Mas então a Marinha vinha tendo algumas opiniões favoráveis a ela, e como tinha essa porta aberta já há algum tempo atrás, ela começou a comprar seus aviões, né, e chegaram mais helicópteros, mas ela nessa fase ela até se preocupou mais com os aviões. Comprou os T-28, comprou os Pilatos, que eram aviões de treinamento, e assim foi andando a segunda fase. Bom, isso aí foi uma época que eu vivia. Eu sentia que na Marinha havia uma vontade de ter esses meios. Não era uma coisa de escrever no papel e mandar cumprir, faça isso ou faça aquilo. A Marinha toda estava empenhada nisso. A parte de cobertura aérea da Força Naval, ela só é possível se nós tivermos uma aviação de asa fixa embarcada. E sem um porta-aviões, isso não é possível. Então, o porta-aviões, além de ter esse componente estratégico de emprego militar naval, ele também tem como subproduto a grande vantagem de permitir uma maior integração entre todas as unidades aéreas, porque nele se concentra a aeronave de asa rotativa, de asa fixa. Uma das necessidades, e era essa básica, era o CIAN, que você precisava, para ter aviação, ter aviador e ter pessoal subalterno treinado. E o CIAN era isso, um centro de treinamento, instrução e adestramento. Ele foi criado. Ele chegou a funcionar um pouquinho de tempo na hora da criação na própria Diretoria de Aeronáutica, mas em seguida instalou-se na Avenida Brasil, onde é hoje a Casa do Marinheiro. Aí em 59, um aviãozinho da Força Aérea Brasileira, um T-21, fazendo exercícios a partir do Campos dos Afonsos, colidiu com o Viscount da VASP, que estava vindo de São Paulo para o Rio. Morreu todo mundo.
exceto o cadete que conseguiu saltar de paraquedas. Isso causou uma comoção nacional imensa e chamou atenção para o congestionamento daquela região do espaço aéreo. Foi decidido que tinham que sair de lá o CIAN do quilômetro 11, a Escola de Aeronáutica tinha que sair, o Aeroclube do Brasil, que ficava em Manguinhas, né, também tinha que sair. E o CIAN teve que se mudar para São Pedro da Aldeia a toque de caixa. E foi a toque de caixa que São Pedro da Aldeia estava em construção. Não havia a base aérea lá, havia obra, muita obra. Então foi um início muito duro, porque quando nós chegamos lá, aquela área toda da base, que é enorme, era o matagal. Daí o apelido de Macega. Nós chamamos até hoje Macega, de brincadeira, é claro, mas é uma lembrança que a gente tem desses tempos. Geral manobra, navio realizará operações aéreas no rumo 270, vento relativo esperado no convoo, vento vermelho 035, com 15 nós. Quando pronto, informarei balanço e catu. Balanço, Uno com pico de 2, Caturro, Uno com pico de 1. Luz verde no convoo para recolhimento de aeronave. Desmontando. Ocorre a manobra de aeronave. A aviação, na verdade, eu acho que ela nasce com cada um e você vai se descobrindo, vai passando o tempo, você vai vendo que você tem um dom para aquilo. Graças a Deus eu cursei o que eu queria, né? Que eu sou mecânico, sou MV, motores de aviação. O período de formação, a experiência melhor que eu tive foi o primeiro voo, que na minha época a gente fazia o voo ou no Esquilo ou no Bell, nas aeronaves de instrução. Então, aquele primeiro sair do chão, você decolar, aquela primeira sensação no helicóptero militar, eu falei assim, pô, é isso que eu quero. Então, foi um curso muito intenso, muito longo, que exigiu muito estudo, muita preparação, muita dedicação. E que eu tenho muito orgulho, né, de me formar um piloto, ser um aviador naval. Mas também, falando mais pelo lado humano, né, a cooperação com os nossos colegas de turma, né, que no curso tão difícil, é algo indispensável. Né? O que eu sou hoje, eu agradeço ao CIAN, que ele me formou para me trabalhar na aeronave, trabalhando no esquadrão. O CIAN é a base de tudo. Se não tivesse o CIAN, não teria aviação. Porque a aviação naval estava se desenvolvendo. Enquanto ela tinha a sua diretoria de aeronáutica, CIAN e o esquadrão de instrução, tudo bem, porque a própria diretoria de aeronáutica geria isso tudo. O CIAN era subordinado à diretoria de aeronáutica e o esquadrão era subordinado ao CIAN, esquadrão de instrução. Mas veio o primeiro esquadrão de emprego geral. E viriam outros, né? Avião, essa coisa toda. Então, a própria Marinha sentiu a necessidade de criar uma força para isso. Então, foi criada a Força Naval em 1962. Inicialmente, sediada no porta-aviões de Minas Gerais por um único motivo. É que lá estavam as aeronaves. Consequentemente, o comando maior ficaria no mesmo local. Mas isso era ruim para São Pedro da Aldeia, porque a força ficava aqui e São Pedro lá com todos os problemas que apareciam sem ela sentir o que nós lá sentíamos. A base que já estava, vamos dizer, em funcionamento, embora não criada oficialmente, o próprio CIAN que foi para lá. E a partir de 65 então é que a gente sentiu que seria uma necessidade você ter essa força lá. E trouxe benefícios para a área, vila de oficiais, vila de praças, enfim, tudo melhorou em São Pedro da Aldeia com a ida da força para lá. Eu era primeira classe ainda quando vim para cá, 64. Cheguei aqui dia de domingo, desembarquei no domingo, desci do ônibus lá no centro de São Pedro da Aldeia, vi, naquela época a gente usava era saco, né? Aqui não existia asfalto, não existia nada, era só lama.
Quando chovia, faltava luz. Quando fazia muito sol, faltava luz. Eu vinha trabalhar satisfeito. Eu deixava a minha casa. Tanto é que eu fiquei alguns anos servindo aqui e morando no Rio. Eu só ia para casa fim de semana quando não estava de serviço. Porque aqui era difícil na época, em 1968, era difícil a gente conseguir uma casa e tal. E o dinheiro também era curto para pagar aluguel. Mas era uma cidade muito bonita, tinha assim um... Dava para a gente viver bem, tá? Pobrezinha, mas muito bonita. E o povo da cidade também muito legal. É uma hora que a gente se divertia muito naquela vila, incrível que pareça, era na chuva. Porque a vila não era asfaltada. Então nós botar a calça comprida e com as botas até o joelho, né? Então uma empurrando o carro da outra porque atolava, né? E uma vez eu vi uma frase até do meu pai, né? Que ele já até estava doente nessa época. Quando eu estava passando com ele de carro pela vila aqui, ele chegou para mim e falou, olhando, né, ao redor, tudo que existia, as construções, a organização. E ele que chegou aqui muito cedo, né, numa época onde as coisas ainda estavam num caminhar inicial. E aí ele olhou assim e disse assim, meu filho, nós vencemos. Olhando tudo isso aqui, eu posso dizer para você que nós vencemos. Ou seja, traz aqui muita coisa daquele passado, né, da década de 60, quando isso aqui era um lugar com muita pouca infraestrutura, né, não tinha a estrutura que a gente tem hoje, né, isso aí foi construído, né, passo a passo por todas as gerações que passaram por aqui, com a participação de todos os oficiais e praças militares que ostentam a asa da aviação. Isso aí é uma coisa que emociona. Quando cheguei a São Pedro para viver o dia a dia de São Pedro como comandante da Força, eu fui muito bem recebido. Isso foi muito empolgante para mim, para minha esposa, né, e minha família, sempre que esteve lá, porque nós vimos uma força empolgada, profissionais atuando, suas famílias integradas, então isso daí faz com que o ambiente seja muito bom para trabalho e para o desenvolvimento do trabalho, porque você trabalha bem. Tá? Então, o ambiente de São Pedro, ele é muito bom para a gente viver e realmente traz a gente para dentro da aviação. Bom, a segunda fase, o esquadrão que existia era o esquadrão de instrução, o esquadrão de emprego geral, primeiro esquadrão, o HI foi em janeiro de 62, o HU foi em junho e a Força também na mesma data. A Força e o HU têm o mesmo aniversário, data de aniversário. A Marinha estava ocupada em preparar seus primeiros pilotos de helicóptero. Tinha então um serviço de instrução de voo eficiente. Foram feitos alguns voos interessantes. Os helicópteros já podiam embarcar nos navios hidrográficos. E também eram os únicos que operavam na época. Né? Foi uma fase muito restrita de atividades operativas, porque nós não podíamos utilizar a rede de aeródromos de terra do Brasil, não podíamos. Simplesmente o Ministério da Aeronáutica não aceitava isso. Só que em 1965, infelizmente, a aviação naval perde a parte da asa fixa, em função de um decreto assinado pelo presidente Castelo Branco, que faz com que essa operação seja executada pela Força Aérea e não mais pela Marinha. Isso aí é um divisor de águas, considerando que a segunda fase da aviação naval encerra aí e inicia, logicamente, a terceira fase. A Marinha foi obrigada a entregar para a Força Aérea um pequeno grupo de aviões de instrução que tinha, mais os pilotos e os T-28. Em contrapartida, a Força Aérea entregou para a Marinha os helicópteros antissubmarinos que ela tinha montado para seu esquadrão de aviação embarcada. Helicópteros muito modernos, o H-34, aqui na Marinha, foram apelidados de baleias. E, além disso, a Marinha foi instruída a receber no Minas Gerais o primeiro grupo de aviação embarcada equipado com o avião P-16. Nós tivemos que pegar todos os nossos pilotos de asa fixa e remanejá-los para, vamos dizer, adaptá-los para a asa rotativa. A recepção dos helicópteros da FAB ensejou a Marinha a criar
o primeiro esquadrão de helicópteros antissubmarinos, o HS-1. Um oficial de marinha, o comandante Mesiano, me contou que ele foi a Santa Cruz designado para receber os helicópteros. E que, ao invés de receber helicópteros, ele recebeu um esquadrão inteiro. Os helicópteros, as peças de reposição, manuais de operação, tabelas de manutenção, tudo organizado, tudo pronto. Era o helicóptero antissubmarino mais moderno do mundo na ocasião. Bom, a partir daí houve mais profissionalização, porque era um helicóptero que embarcava, o SH-34, fazia operações antissubmarino, ia para a borda do porta-aviões, fazia as missões UNITAS, tudo. Começou a se profissionalizar, porque eram helicópteros que tinham mais meios também. E em seguida, esses helicópteros foram envelhecendo, aí a Marinha resolveu modernizar aquele esquadrão e adquiriu os helicópteros SH-3, que era outra aeronave, uma aeronave já bimotor. A primeira aeronave bimotor que nós tivemos foram os SH-3. E com sonar, uma capacidade de voo maior, que lançavam torpedos acústicos. Era um helicóptero bem mais completo, bem mais seguro. Eu diria que a chegada dos SH-3 aqui no Brasil foi um ponto, digamos, de inflexão na operação da aviação naval junto à esquadra. Porque o SH-3, ele trouxe toda essa capacidade da operação noturna, do ASW noturno, que era um voo importante para a operação da Marinha e era um voo que poucas marinhas, talvez uma meia dúzia delas, cinco ou meia dúzia, realizassem no mundo. Isso foi um grande passo na parte de melhora profissional dentro da aviação naval, a chegada dos SH-3. O segundo grande passo foi com a construção das fragatas. Essas fragatas eram de projeto inglês e eram fragatas que tinham instalações para operação com helicóptero a bordo. E dos helicópteros possíveis, a Marinha optou por um modelo que estava em final de testes para a Marinha Inglesa, para a Royal Navy. O helicóptero era o Westland Lynx. Nós compramos o Lynx antes do Lynx estar completamente pronto e operacional. Foi uma decisão ousada, mas correta e deu certo. Evidentemente, o inglês, quando faz o navio dele, faz para a aeronave que ele tem também, que era o Lynx. Então, vamos dizer, todas as medidas das instalações de voo da fragata eram adequadas para o uso com o Lynx. O Lynx, ele de certa forma espraiou essa operatividade, porque o SH-3 ele só embarcava no navio aeródromo. E o navio aeródromo, em 73, 74, por aí, ele parou. Parou por um período grande de reparo, né? Os Lynx vieram dar uma maior capilaridade à aviação junto à esquadra por eles embarcarem nas fragatas, né? Então foi também muito importante porque deu uma outra visão na operação da aviação, aí já na área antissuperfície também. E a chegada dos Super Puma, que vieram dar também uma outra operatividade às operações anfíbias. Então, essa terceira fase teve essa grande importância por causa dos meios mais sofisticados que nós começamos a receber e operar e pela capacidade de operação desses meios junto à esquadra e aos fuzileiros navais. E com isso nós ganhamos mais pilotos para a asa rotativa e a Marinha passou a se concentrar também no desenvolvimento do que ela tinha em aviação, que era a asa rotativa. Nosso ambiente de operação é um ambiente muito específico. A aeronave faz parte da equipe do navio, ela é um braço do navio. Então, ter trabalhado muito com controle aéreo nas operações também me fez na carreira gostar muito da aviação e toda vez ter um desafio diferente para a gente enfrentar. Então, eu acho que essa terceira fase foi uma fase eminentemente tecnológica na aviação em termos de evolução dos equipamentos e do armamento. Então eu acho que foi muito, muito importante para a gente, para a aviação, na preparação e na capacitação dos nossos técnicos, principalmente, até talvez mais até do que os pilotos, que para os pilotos a vida facilitou, né? Passou a ser mais fácil, digamos, voar esses helicópteros, porque eles têm tudo ali à disposição da gente em pouco espaço.
Enquanto para os mecânicos, para os pessoal que faz a manutenção desses helicópteros, teve que haver uma evolução muito grande na parte, principalmente da eletrônica, microeletrônica, essas coisas. Então houve essa mudança, a criação do HS1, a aquisição dos SH3, a criação do H1 com os links e, enfim, posteriormente do HU2. A Marinha foi crescendo em termos de esquadrão de helicóptero e foi crescendo em conhecimento de helicópteros modernos, profissionalização de uma maneira geral. Eu diria que nós passamos a ter praticamente uma elite de pilotos de helicóptero na Marinha. Até porque a Força Aérea não tinha SH-3, a Força Aérea não tinha Lynx, o Exército não tinha nada. Então a aviação civil também era, vamos dizer, menos aquinhoada do que nós nesse aspecto. 1, 2, 3, neutraliza. Leva a prancha. Paciente queixando-se de fortes dores abdominais e febre. Suspeita diagnóstica de apendicite. Geral, manobra luz vermelha para o convô. Convô ré, manobra autorizado. Embarque do enterro. Vinha muito bem com os SH-3, com os Lynx, com os Kuga, operando maravilhosamente com a esquadra, mas a gente sentia que fazia falta, a gente estava com a asa quebrada, né? A gente já estava com a asa quebrada, e os aviões vieram trazer essa asa que faltava na Marinha. Desde a vinda do Minas Gerais, a Marinha sempre aspirou em ter a sua aviação de asa fixa embarcada. Não tinha porque a FAB tinha os seus aviões P-16 operando no Minas. Mas chegou uma época em que a FAB tentou modernizar esses aviões P-16 para trocar os motores deles, de motor a explosão para motor turbo-hélice, e essa modernização não deu certo. Então aí foi o caminho aberto para a Marinha investir e tentar novamente ter a sua aviação de asa fixa. Olha, a terceira para a quarta fase foi uma transição que evidentemente exigiu algum esforço nosso. Vivi a importância daquele momento e do trabalho principalmente desenvolvido lá pelo um que eu diria que é um subpatrono, digamos, da aviação em termos da asa fixa, que é o almirante Mauro César. O presidente era o presidente Fernando Henrique Cardoso. Eu nunca pedi a ele para assinar decreto nenhum, porque uma das coisas que eu tomei como cuidado antes da levar adiante esse problema era verificar se ainda havia validade daquele decreto anterior que nos proibia de ter os aviões. E todos os juristas com quem eu conversei me diziam não, esse decreto não foi recebido pela nova Constituição. E a nova Constituição diz que as Forças Armadas têm os equipamentos que forem necessários à sua operação. Daí eu partia desse princípio. Mas eu disse, principalmente ao presidente naquela ocasião, eu não quero causar problemas políticos. O almirante Mauro César era a pessoa certa, no lugar certo, na hora certa, para que a gente conseguisse a aviação de asa fixa de volta. Não foi fácil. Levei 8 meses, todo mês, conversando com o presidente sobre este assunto, até que ele desse a palavra final dizendo, eu concordo. E aí nós começamos a fazer tudo o que tínhamos que fazer. E aqui eu tive a satisfação de poder fazer todo o trabalho de recebimento desses aviões, que foi uma faina, eu diria, maravilhosa, um trabalho maravilhoso aqui da base e de todas as unidades que apoiaram isso daqui e que nós fizemos de uma maneira maravilhosa, de trazer 23 aviões, a quantidade de sobressalente que veio com eles, trazer lá da Enseada do Forno, pelas ruas estreitas de Arraial do Cabo,
até São Pedro da Aldeia. E uma coisa muito interessante que aconteceu é que na primeira saída, no dia 8, se não me engano, toda a cidade de Arraial do Cabo foi para as ruas assistir a passagem dos aviões. Foi uma coisa muito bacana. De modo que essa faina foi feita em 3 dias e na madrugada do dia 10, às 3 horas da manhã, o último avião estava entrando na base de São Pedro. Então foi uma operação que teve muito sucesso e, graças a Deus, correu tudo bem. Acho aquele momento maravilhoso, uma coisa mágica, de ver a Marinha de novo tendo seus aviões. E um avião que eu acho que foi excelente e a escolha perfeita para a Marinha naquela época. Pô, foi uma alegria. Uma alegria você ver um sonho que tantos perseguiram por tantos anos, ver realizado esse sonho. Mesmo quem comeu estava na reserva. Fiquei muito contente com isso, poxa. Até que, enfim, chegou a hora da Marinha. E a retomada da asa fixa na Marinha é a concretização de um sonho, não só da aviação naval, como da Marinha do Brasil também. Eu vou mais além do país também, porque nós aumentamos a nossa capacidade de defesa das nossas forças navais, de proteção de nossas riquezas. A Marinha não foi apanhada de surpresa. A Marinha já vinha se preparando, já tinha estudos, já tinha projetos para quando tivesse a sua aviação de asa fixa, saber o que fazer. Nós tínhamos que ter dinheiro para comprar os aviões. E segundo, precisavam existir disponíveis no mundo esses aviões. Foi quando nós tivemos sorte. Esses aviões foram comprados no Kuwait. Foi uma questão de oportunidade que eu acho que a Marinha não podia perder. Não é a questão de dizer, tinha que ter um avião mais moderno ou não. Aquilo foi uma oportunidade que surgiu, que se nós não pegássemos aquela, talvez complicasse a situação. Eram aviões de segunda mão, mas pouco voados. Então as estruturas dele de célula estavam em condições muito boas. Não precisam ser os aviões mais modernos que há no mundo, mas tem que ser de valor militar para nossas estratégias navais, para a realidade brasileira. E aqui nós tivemos que aí passar por uma fase grande de montagem. Veio caixote de tudo que foi jeito, muito sobressalente, muito mesmo. E nós tivemos que contratar uma firma americana que fazia, vamos dizer, a supervisão dessa montagem, orientava até dar o pronto da aeronave para entregar o esquadrão. Foi uma coisa boa. Com a volta do avião para a Marinha, em 1998, quando aconteceu, um pouco antes disso, a infraestrutura da base teve que ser modificada por conta desse recebimento. As pistas aumentaram a sua largura, o seu comprimento, um hangar foi criado para receber o novo esquadrão, que era o VF-1, e suas aeronaves. E o pessoal de apoio, a mesma coisa aconteceu. Diversos cursos tiveram que ser feitos, inclusive no exterior. E do outro lado, o Minas Gerais teve que ser preparado também para operar os aviões. Não só fazer alguns serviços, alguns reparos na parte da propulsão, mas principalmente na área da aviação, no convés de voo. Isso tudo veio a ser concluído, vamos dizer assim, no final do ano 2000. Minas pronto para operar os aviões, os pilotos prontos para operar no Minas. Então tudo isso nós tínhamos agora que vir para o mar. Botar o Minas no mar e os pilotos operarem os aviões. Mas nesse meio termo, a Marinha comprou o São Paulo, o porta-aviões São Paulo. Por que a Marinha comprou o São Paulo? Porque o Minas não podia mais operar? Porque o Minas estava velho? Não. O Minas tinha uma séria restrição operativa. Numa linguagem clara, para um piloto, entre o Minas e o São Paulo, é a diferença entre pousar no Santos Dumont e no Galeão. Então a vinda de São Paulo, de certo modo, gerou uma dúvida. Vale a pena operar no Minas com, vamos dizer assim, com uma operação marginal, que era o Minas,
e esperar a chegada do São Paulo? Ora, a Marinha tinha preparado o Minas Gerais para isso, tinha preparado os pilotos para isso. Então era importante dar uma demonstração de profissionalismo. E isso foi feito em janeiro do ano 2001, o Minas foi para o mar, pousaram, decolaram, mostraram que era perfeitamente viável a operação do Minas com as aeronaves a quatro. Posteriormente, logo depois, com a chegada de São Paulo, então, toda essa estrutura, ela foi transferida para a operação para São Paulo. Então, aí estava realmente, vamos dizer assim, implantada essa quarta fase. Seguiu operando mais alguns anos até o São Paulo ter sido obrigado a parar por restrições na sua instalação de máquinas. Nós vamos precisar sempre operar muito longe da costa para defender os interesses brasileiros. Não pode ser aviação baseada em terra. Não há como. Não há tempo de dar um alarme e a aeronave chegar em tempo de dar a proteção. E não há como mantê-la permanentemente voando naquela distância. Então nós precisávamos ter a aviação embarcada para poder cumprir essa missão. Então a Marinha ia caminhando para se preparar plenamente para isso. Infelizmente, as deficiências dos nossos meios levaram a que nós não chegássemos a ter essa capacitação plena. Depois da chegada do Skyhawk, os outros esquadrões não ficaram parados. Chegaram equipamentos novos para todos os esquadrões. A gente pode chamar a atenção para a chegada dos helicópteros Seahawk para o esquadrão HS-1, do Super Lynx para o HA-1 e do Super Cougar para o HU-2. Não devemos esquecer também que o próprio Skyhawk do VF-1 está passando por um programa de modernização na Embraer para receber uma aviônica de quarta e meia geração. É alguma coisa espetacular. Quem nunca viu um painel de avião ficaria espantado, não o reconheceria. Tela de computador apenas. Dentre todas as unidades aqui do complexo, a gente percebe um apoio mútuo. A gente troca informações, material. Então, são unidades que estão prontas sempre para ajudar a gente. Então, o nosso complexo ele é formado não só pelos esquadrões operativos, mas também por algumas OMs que são OMs de apoio, como a Policlínica, o CEINSP, a Base Aérea Naval, e que são fundamentais para que, né, o sistema funcione como um todo. Não, com certeza, o esquadrão ele não consegue sobreviver sozinho. Primeiro com o apoio do Comando da Força Aeronaval, depois da nossa base, que nos apoia com a infraestrutura do aeroporto, né, do nosso aeródromo, e também com a parte de manutenção de nossas aeronaves. Né, o CEINSP, né, que nos apoia com a aquisição de componentes e equipamentos, né, para que nós possamos operar nossas aeronaves. E também temos ainda a nossa policlínica, que nos dá o apoio de saúde para os nossos militares e para os nossos familiares. E o CIAN é a parte de educação. Se eu sou formado esse militar que eu sou hoje aqui, profissionalmente falando, eu devo totalmente ao CIAN, porque foi quem formou cada um da gente aqui, do mais antigo até o mais moderno. Que aquilo ali é como se fosse a administração de um pequeno distrito naval. Você tem toda a força operativa lá, você tem vilas com muita gente lá morando. A importância de ter uma vila naval aqui no complexo, ela se dá pela facilidade da gente poder se acomodar e trazer a família. Então, a vila naval ela serve como um ponto de apoio, um porto seguro para o pessoal aqui na região. Não, a aviação não é uma profissão, para mim é uma opção de vida. E a aviação naval, pela peculiaridade de estarmos aqui em São Pedro Aldeia, a gente forma uma grande família.
ela faz parte da minha família aviação. Então, tanto meu filho quanto a minha esposa, eles acreditam no trabalho que eu aqui desempenho e sempre que veem um helicóptero Bell voando, eles conseguem identificar. Isso é muito, muito gratificante para um pai, para um profissional, né, que acaba associando a sua vida familiar com a sua vida de esquadrão. Inclusive, aproveitando aqui, quero agradecer até minha esposa, minha filha, que a gente fica muito tempo fora. Então elas têm parcelas aí enormes. Quando a gente fica muito... Pô, fiquei ausente 11 meses agora nesse último Líbano. Foi a maior comissão que a Marinha já fez. Então eu agradeço muito a elas pela compreensão aí. A gente, eu respiro. Quer queira ou quer não, ela assim, tabela também respira. Se a gente está vindo para evento do esquadrão ou daqui, a gente quer participar ao máximo. Eu levantar cedo muitas vezes para voar, para me preparar para um voo, chegar tarde, talvez nem chegar às vezes em casa, né? Dormir em outro lugar, porque a gente teve que fazer alguma missão, prolongar alguma missão, isso tudo está previsto, né? E o que é muito importante é o apoio da família. Aconteceu comigo para mim foi uma desgraça, no caso, né? Em 1976, a minha filha ia fazer completar um ano e estava próximo também, em 76, época de UNITAS. E a manutenção, ninguém podia sair. E o chefe do departamento, todo mundo trabalhando para preparar as aeronaves para... Já era o S-61 já, que é para embarcar para UNITAS. E minha filha morreu, né? O esquadrão parou. Foi todo mundo foi ontem, teve ônibus para levar o pessoal para o enterro, entendeu? Então isso tudo, o que eu pudesse fazer pelo esquadrão, eu fazia. Aí que a gente vê a nossa família daqui, né? Que dá apoio para quem está ausente. O esquadrão, eu agradeço muito ao esquadrão, que quando a minha esposa precisou, minha filha, ela entrava em contato com o pessoal, comandante imediato, e todas as vezes que pediu, foi atendida. Nós botamos na nossa cabeça que aquilo ali era uma família. Então nós éramos muito unidas. Eu tenho uma lembrança, num quadro triste, mas a lembrança ótima. Eu tive câncer. Quando foi descoberto o câncer, foi a coisa mais linda que aconteceu. As meninas levavam comida. Porque eu tinha uma filha casada e os meus dois filhos, o Adilcinho e o Eduardo, solteiro, morando comigo. Então o Adilcinho ficava: mamãe, como é que faz arroz? Mamãe, como é que faz isso? Não sei o quê. Então ele ia fazendo. Quando o Adilcinho chegava, os dois entravam na cozinha para fazer o jantar. E as meninas, quando viram isso, faziam comida, almoço para mim e para meus filhos. O fato da gente viajar e ficar ausente aqui de São Pedro, deixando as nossas famílias desamparadas, né, digamos assim, mas sempre sabendo que a nossa instituição, a Marinha do Brasil, aqui a aviação naval, a base, né, os nossos amigos e familiares e vizinhos estarão sempre por perto, dá uma certa tranquilidade quando a gente se afasta. E o regresso é sempre muito bom. Ver a base aeronaval lá do alto no retorno da missão é a mesma coisa que estar vendo o quintal de casa. Regressando para casa com segurança. Isso não tem preço. Ah, era uma alegria, né? Aí nós saímos, eu pelo menos saía também, as meninas saíram com as crianças, aí ficavam as crianças: olha lá papai, papai tá chegando. A Marinha Brasileira pode ser vista como três marinhas em uma. Nós temos a Esquadra de Águas Azuis, nós temos o que em outros países é uma força separada, nós temos uma guarda costeira, e nós temos uma Marinha de Águas Interiores. Essas águas costeiras e interiores aqui são cuidadas pelos distritos navais, dos quais a Marinha tem 9. A partir de um certo momento, a Marinha começou a perceber que os distritos navais também precisavam de aviação. Dos 9 distritos navais, 3 ganharam esquadrões distritais. O primeiro, em 1994, foi a HU-3, em Manaus.
seguido pelo HU-4 em Ladário, em 95, e pelo HU-5 em Rio Grande, em 1998. O HU-3 é interessante, porque quando piloto, na realidade era um Daiflotan. Foi anterior à criação do esquadrão. Na época, a Marinha só tinha esquadrões em São Pedro da Aldeia. E o Daiflotan era uma parcela do esquadrão HU-1 que apoiava o comando da flotilha da Amazônia, que se sediava lá em Manaus. Os serviços dos esquadrões distritais não podem ser menosprezados. O apoio que esses esquadrões dão, por exemplo, a navios de assistência hospitalar em regiões remotas da Amazônia, não tem preço. E esses esquadrões, eles operam as mesmas aeronaves que o esquadrão HU-1 tem. Então, a gestão também da logística, ela está muito entrelaçada com a Força Aeronaval. Então, mesmo estando com uma subordinação diferente, a Força atua muito junto a esses esquadrões no apoio à operação mais distante que eles têm da sede da aviação. A gente tem também a oportunidade de sair fazendo as missões pelo Brasil, né? Quanto à Marinha dos esquadrões distritais, ela continua cumprindo missões de patrulha naval, missões de assistência hospitalar, missões de que a gente chama de ACISO, né? Assistência cívico social, né? Missões de busca e salvamento, apoio a pacientes feridos, atendimento a calamidades, né? Várias dessas também se aplicam à Força Aeronaval, que fica situada aqui em São Pedro da Aldeia. Essas mais operativas, mais voltadas efetivamente para o emprego naval, né? Da Marinha. Então a gente pode dizer, como exemplo rápido, os últimos grandes eventos que ocorreram, aconteceu a participação da Força Aeronaval, né? Seja ele a vinda do Papa, Jogos Mundiais Militares, Copa do Mundo, a Olimpíada. Nós participamos de várias missões ao longo de todo o litoral do Brasil. Nós apoiamos a Marinha na Ilha da Trindade, a gente apoia a Marinha em eventos que ocorrem em regatas perto de Fernando de Noronha, no Terceiro Distrito Naval. A gente apoia operações que ocorrem fora do Brasil, sejam elas operações de caráter científico, como são as missões na Antártica, em prol da pesquisa e desenvolvimento do conhecimento vindo da região Antártica. Ainda na área das missões subsidiárias, nós temos uma outra parte também muito importante, que é todo o apoio aos navios hidrográficos, né? No levantamento das pesquisas das plataformas continentais, dos dados batimétricos, aí das informações referentes aos nossos oceanos, a aviação naval também se faz presente em vários deles. A gente participa de missões, no momento, por exemplo, no Líbano, missões de estabilização, né, missões de paz das Nações Unidas. Eventualmente, nós apoiamos as missões no Haiti, embarcados em navios, transportando e agilizando o desembarque de material. Operações com os fuzileiros navais, fazemos operações nas plataformas para manter a integridade das plataformas, treinamentos em grupos especiais de retomada e resgate, sejam eles em terra com os fuzileiros, sejam eles no mar com os mergulhadores de combate. Uma imagem que vai ficar para sempre gravada, acredito que seja a da missão em que a gente conseguiu lançar com êxito um míssil impactando num casco de uma ex-corveta. A imagem do míssil saindo do lançador de mísseis ali vai ficar na memória. A missão que eu mais gostei dentro da aviação naval foi uma missão de SAR, de resgate real que eu fiz aqui a 30 milhas aqui ao sul de Cabo Frio em 2008, onde um navio de pesca naufragou com 5 tripulantes a bordo e nós conseguimos resgatar 3 com vida. Quando nós colocamos os tripulantes dentro da ambulância do Corpo de Bombeiro, um dos tripulantes olhou para a gente e deu aquele aceno dizendo assim: muito obrigado, vocês nos salvaram. Isso aí não tem preço. É o tipo de imagem que fica. Valeu a pena a gente ter treinado tanto tempo e poder ser útil para a população do nosso país, né? Bem, a aviação ela já começa desde cedo, né? Eu quando criança, eu já desenhava helicóptero, já desenhava aviões. Eu tinha assim um apego a uma profissão que é a eletrônica. Desde pequeno mexo com pequenas coisas de eletrônica, e eu acho que a junção das duas coisas
permitiu que eu escolhesse a aviação. Eu fui praticamente criado aqui na minha primeira infância e fruto dessa, né, dessa influência que todos os nossos meios aeronavais tinham sobre todo mundo que vivia e convivia com os aviadores. Então eu desde muito cedo decidi que queria entrar para a Marinha, muito motivado pelo que eu vi aqui no meu dia a dia, com o sobrevoo das aeronaves, com o barulho dos motores, com os exemplos que eu tinha das pessoas que eu convivia. Isso aí é uma coisa que eu levo com muito carinho e fruto também de todo o amor que os nossos velhas águias passavam para a gente. Então eu reputo muito essa responsabilidade aos nossos velhas águias e até mesmo esse despertar, não só em mim, mas em várias crianças, né, pelo amor à aviação. Eles são responsáveis por isso. Eu acho que ser piloto é um sonho de todos. Todos, quando crianças, sonhamos de uma vez em ser piloto, né? Mas ser piloto de caça da Marinha do Brasil é muito especial, porque nós conseguimos operar uma aeronave de alta performance a partir do porta-aviões. E poucas marinhas no mundo têm capacidade de fazer isso. Eu sempre gostei da aviação, gostei dessa parte da aviação. Pela adrenalina, pela aventura, assim, o navio, você viajar em navio sempre é gostoso, a gente gosta, né? Mas a aviação, para mim, era aquela adrenalina a mais. Voar pela primeira vez, pra, no caso da gente, de nós aqui somos só mecânica, é uma coisa bem, não tem, assim, é liberdade, né, cara? É um vício. Vou dizer, foi uma experiência única, de quando eu nunca tinha voado na minha vida. Aí, o primeiro voo, a gente chama esse voo Coca-Cola. Para mim foi uma coisa assim de explicar, é difícil. A gente está sentado numa superfície que de repente ela está voando, se deslocando, planeando. Em palavras é muito difícil, mas a satisfação é muito grande, a alegria é muito grande, é o profissionalismo que nós temos, a dedicação. Uma vez que a gente sai com a aeronave daqui, que a gente decola, a gente sempre vai fazer o possível para pousar. Quando a gente decola uma aeronave, é real. A decolagem não é um exercício. Toda decolagem, por menor que seja, um voo de adestramento, um circuito que a gente faz aqui no aeródromo, é real. Tem um risco envolvido. Então, depende do profissionalismo dos mecânicos que consertam a aeronave e das tripulações que estão fazendo essa aeronave voar. Voar não é fácil, não. A gente está usando contra a lei do espaço. Então não é fácil voar. Tanto é difícil fazer voar como voar. Tem muitos nossos aqui que estão fazendo a manutenção e não vão voar. Mas eles estão ali se dedicando para que outros vão e voltem para casa com segurança. Isso que me motiva. A gente gostar de fazer o serviço e ver a aeronave voar, entendeu? Sem problema. Era todo mundo amigo. O que torna diferente aqui é 100% o ambiente de trabalho. A nossa integração oficial praça, porque ali ele não está vendo praça e nem o praça está vendo o oficial, ele está vendo o ser humano, uma vida. Quem trabalha na aeronave tem que fazer com que a aeronave fique pronta para voar, segura, porque se acontecer qualquer coisa, a gente vai sentir. Claro que eu vou me sentir culpado. Se eu não fizer o serviço direito, eu vou me sentir culpado, porque as pessoas que estão ali dentro são meus amigos. Como se fosse família. A gente vibra lá com o piloto que acerta o alvo, faz o bingo. E a galera que está ali na terra, ali, o pessoal que sangra muito ali à noite, né? Vira a noite, passa a noite para poder botar o avião em cima para a missão não parar. A gente fica bastante entusiasmado quando um piloto volta do voo lá de bomba e fala que acertou o alvo. A gente... Parece que foi a gente que lançou a bomba junto com ele e realmente foi, né? O piloto aqui, ele nunca faz o voo só, não. Quando ele decola, ele está levando esse hangar todo aqui com ele. Tá levando a motivação dessa galera toda aqui com ele, e ele faz o voo totalmente pensando nisso. O espírito de corpo, isso a gente tem muito aqui na aviação. Isso eu nunca vou esquecer e vou levar para a vida toda. As características mais marcantes que eu sempre observei foram motivação, profissionalismo, a dedicação à sua profissão, à sua especialização, cada esquadrão com a sua especialização. Eu acho que o aviador tem que ter, primeiro, bastante controle de motor, né? Acho que o aviador demonstra isso porque tem que ter essa habilidade.
Tem que ser uma pessoa serena, porque a decisão dele depende da vida de quem está a bordo. E ser estudioso e ser profissional. E aqui na aviação naval, cada estágio que o piloto vai seguindo depende de uma avaliação, depende do seu aproveitamento. Mas aqui tem que ser voluntário. E na parte do piloto de helicóptero é voluntário uma vez, e piloto de caça é voluntário duas vezes. E já que foi voluntário, passou nos testes, está qualificado, eu acho que tem que aproveitar. E a Marinha prover os meios para que essa motivação permaneça, a aeronave sempre pronta, sempre voando, a aeronave meios novos, e coisa que a aviação tem conseguido agora bastante meios, até com modernização. Então acho que está num bom momento da aviação. Eu acho que o futuro da aviação, né, como qualquer futuro, ele tem que ser construído no presente. Então, a diretoria, em consonância com as condições reinantes do país e na Marinha, nós estamos buscando a melhor maneira de continuar mantendo um nível operacional aceitável para a aviação naval, tentando incrementar, onde for possível, essa operacionalidade, para que a gente possa continuar a ter uma aviação naval operante, uma aviação naval presente em todo o Brasil. No início se tinha hidroavião biplano, hoje a gente está voando um avião que é um jato, que anda a 400 nós. Não, o que a gente espera em relação ao futuro da aviação é que ela continue crescendo, que ela continue se desenvolvendo. Eu acho que o amor à aviação, né, o idealismo pela aviação, isso aí ajuda muito, independente dos momentos que a gente viva. E trabalhar para que a aviação possa ser sempre a melhor possível. A aviação naval, eu acho que é uma coisa especial. Você se sente especial porque não é apenas uma aviação. É uma aviação, no meu entender, muito mais precisa. Ela admite muito menos erros pelo tipo de operação, pelos locais em que você pousa e hoje com os aviões, pela velocidade em que você chega para pousar naquele lugar que você diz, não dá. Ser um aviador naval, eu sempre friso o aviador naval, porque a gente não é piloto, né? Nós somos aviadores navais. O que nos diferencia de um piloto normal e que nós operamos a partir de navios. É um sentimento de superação, de conquista. Então, toda vez que nós estamos operando uma nossa aeronave, voando lá mais próximo de Deus, é uma sensação muito gratificante e é muito bom poder estar lá voando em favor do nosso Brasil e da nossa Marinha. Como bem diz o nosso lema, no ar, os homens do mar. Voar é diferente do de andar, de correr, de mas voar não é normal. Não é normal voar. Quem deve voar é passarinho, ave e tal. Fazer parte disso aqui é igual estar chegando na minha casa lá no Piauí. Minha mãe está me dando um beijo, eu tomando benção para dormir e benção quando levanto. Minha vida é isso aqui. Eu vivi cada momento, eu estou há 26 anos no esquadrão. Eu vi esse hangar aqui ser construído, nascido. Dá pra sentir saudade de cada setor daqui, com certeza, e das amizades que vão ficar. Se eu tenho alguma coisa hoje, na minha vida, agradeço tudo o esquadrão. Quer dizer, a aviação, no caso, e a Marinha, né? Não é só a aviação, é a Marinha, porque tudo que eu tenho deu a Marinha. Que a Marinha que me proporcionou esse caminho, né? Ela me deu essa oportunidade de conhecer a aviação naval. Antes de ser um aviador naval, eu sou um marinheiro. Se eu pudesse, eu estaria até hoje. Eu estou há 4 anos fora daqui e eu sinto. Tanto que eu posso ir dormir 00h, 1h da manhã, quando é 6h da manhã eu acordo, não adianta. Isso já é desde o tempo de Grumete. A gente ia dormir tarde, mas era 6h, tocava alvorada no navio, no cruzador Tamandaré, entendeu? Isso entra no sangue da gente, então não adianta, isso fica. Para mim, o helicóptero, o Lynx, era como se fosse uma pessoa. Eu conversava com ele, não é que eu seja, eu conversava com ele. E muitos dos meus amigos fazem isso. Muitos meus amigos conversam com o Lynx, piloto conversa com o helicóptero, faz parte. Bom, hoje eu diria que, após comandar a força, já a minha relação com a aviação naval, ela só poderia ter crescido. E ela cresceu muito, que eu posso te afirmar hoje que eu não tenho a asa no peito, mas eu tenho ela no coração. E agradeço a Deus e a Marinha, né? Que me perdoa
pelo que eu possa ter feito e errado na vida, a gente sempre faz, né? Mas foi muito bom, foi muito bom. Não me arrependo, faria tudo outra vez, sem dúvida. Uma frase que sempre me chamou a atenção, que me incentivou, luz verde no convoo, quer dizer, ponto para decolar, para você conquistar o mundo, conquistar o seu espaço. Isso realmente me deixa emocionado e me deixa com cada dia uma energia maior para o dia de amanhã.